Fala rapaziada, como é que vocês estão? Tudo em ordem? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal THD Garage. Seguinte, turma, a gente está a bordo aí do Volkswagen Virtus, versão 170 TSI, câmbio automático. E eu tô sem gravar vídeo aqui nesse canal já faz um bom tempo já. Acredito que mais de 15 mil quilômetros desse carro aqui que eu não gravo vídeo. Já faz um bom tempo já. O carro tá chegando aí a 25 mil quilômetros, né? Agora a gente tá com 24.963 quilômetros rodados. A gente já fez duas revisões, vamos para a terceira revisão agora. E falar para vocês assim, pontos positivos que eu tenho a falar do carro e ponto negativo que eu tenho a falar do carro. Os pontos positivos: baita carro, mecânica boa, econômico, um carro bem econômico. Agora nesse momento aqui, vamos ver quanto que o carro está fazendo aqui, ó. Isso na cidade, trânsito intenso que eu estou rodando agora. Ó, o carro tá ligado desde a partida ali, ó. Desde a partida, 3 horas e 53 minutos, 77 km rodado, fazendo 10,2 km, marcando aqui no painel do carro, né? No computador de bordo do carro. Então isso é um ponto positivo. Eu gosto de usar aqui essa configuração de layout aqui. Gosto de usar essa daqui, que é menos informação, mais tranquilo de você, né? E eu acho mais bonito também. Então, espaço interno, consumo, o conjunto óptico dele de iluminação bem bonito, bem bacana, positivo. Ar-condicionado dele top, gela pra caramba. Nessa versão minha aqui só faltou aqui ter aquele VW Play mais moderno que tem já nos novos, né? Esse é um pênalti aqui, mas nada que desabone o carro. E faltou o banco de couro também. Mas tudo bem, porque essa é a versão 170 TSI, que é a mais econômica, né? Então tem alguns detalhezinhos aí que não tem. Ponto negativo do carro: suspensão, turma. Rapaziada, vou falar uma coisa pra vocês. Toda revisão que eu levo esse carro, eu deixo lá uma observação de barulho na suspensão. Que agora, inclusive, eu tava até vendo aqui a quilometragem, porque eu tava vendo quanto tempo falta ainda pra fazer revisão. Falta 5 mil quilômetros ainda. Mas eu vou ter que levar o carro pra fazer revisar a suspensão antes de chegar a próxima revisão. Porque não dá, turma. É horrível você andar com o carro com barulho na suspensão. É muito ruim. Ainda mais um carro novo. Pô, você fala, caramba, o carro é novinho e esse barulho de suspensão é muito chato. Então tem que aproveitar que o carro tá na garantia e exigir aí, solicitar que a Volkswagen conserte a suspensão do carro. Então, ponto negativo, nível hard, é a suspensão. A suspensão do carro muito barulhenta, muito barulhenta. Todas as vezes que eu levei ele na revisão, né, que nem eu comentei, eu falei do barulho, eles consertam, trocam aí alguma peça, alguma coisa que tem, o carro fica bom, passa um período, o carro volta a apresentar barulho de novo. Então esse é um ponto negativo do carro. Mas tirando isso, é um carro que eu recomendo com nota 9 aí para você poder comprar. Porque talvez, não sei, né? Preciso pesquisar um pouco mais sobre esse tema. Mas esse problema na suspensão pode ser só do meu carro, né? O meu carro que pode estar com problema. As outras versões, outros modelos, outras unidades podem estar bem, né? Então, como eu também uso muito carro, bom, enfim, todo carro é feito para usar bastante, né? Então eu acabo sentindo um pouquinho mais aí essa questão do barulho. Mas fora isso, turma, carro excelente, carro que eu recomendo você comprar. Você tá na dúvida de comprar um Volkswagen Virtus, pode comprar de olho fechado, que o carro é top. Fora a economia que você tem no carro, é muito boa mesmo. Que nem vocês estão vendo, tô andando no trânsito pesado, trânsito intenso. Vamos ver quanto se mudou aqui. Olha lá, continua 10,2. Assim, é 10 km por litro que esse carro faz, turma. E, obviamente, tô rodando na gasolina, né? Não tô rodando no etanol. Apesar de que eu vou falar pra vocês que dos 10 mil quilômetros desse carro até agora, aos 24 mil quilômetros, eu usei etanol. Eu venho usando etanol. Agora que eu comecei a colocar gasolina, comecei a testar o carro na gasolina. E já tô tendo os bons resultados aí do carro na gasolina. Isso tá bem bacana.
Mas é isso, turma. Tá calor, como vocês podem ver ali no painel do carro, 31 graus e meio, temperatura externa. O ar tá ligado, por isso tá esse barulho de ar-condicionado. Porque não tá dando pra aguentar o calor. Tá muito quente, muito quente. Isso porque a gente já tá no outono, né? Mas o Volkswagen Virtus, hoje na categoria dele ali, né? Qual é o comparativo que eu faço desse carro aqui? É o Versa, o Cronos, HB20. São os carros que eu considero que são concorrentes desse aqui, né? O Prisma. E dentre esses carros eu acabei optando pelo Virtus porque eu achei o design dele mais bonito. E aí acabei optando pelo Virtus. Beleza, galera? Então eu só queria trazer essa informação aí pra vocês, porque o pessoal tava me perguntando aí se vale a pena ou não vale a pena comprar o Volkswagen Virtus. E eu falo pra vocês, vale muito a pena. Vale cada centavo que você compra esse carro aqui. Eu gosto demais e recomendo. Beleza? Então segue aí no canal, continue aí, se inscreve e logo logo a gente vem com mais vídeo aqui no canal.